Just gonna stand there watching the game. So goes the world. Just gonna stand there watching the game. Attention, please.
Production. Com o site mais badalado de Três Pontas, Minas Gerais e região. ModernaTP.com. A galera tá ligada, muita mulher bonita e a cerveja mais gelada. Santa Fé do Araguaia, todo mundo tá ligado. Planet Music, pra ninguém ficar parado. ModernaTP.com. O baile tá dominado, tá lotado de gatinho. O DJ tá inspirado, até parece que adivinha o que a galera tá querendo, o que a galera tá pensando. Enquanto a gente imagina, o DJ já tá tocando. Planet Music. Pode crer, ninguém segura. As melhores.
PowerPoint do momento. Vem Osmar, the best. A galera tá ligada. Muita mulher bonita e a cerveja mais gelada. Santa Fé do Araguaia, todo mundo tá ligado. Planet Music, pra ninguém ficar parado. www.badeanatp.com.